Oi, pessoal, hoje tem bancada democrática com o Cão, Ronaldo, Luiz e Dadá Maravilha. O negócio é o seguinte, hein? Tamo junto. Muitas notícias quentes. Vem aí, Manquedio. Manquedio, tá chegando no Cruzeirão. Vou falar minha opinião sobre o jogador, porque eu tô meio desconfiado. Mas você vai saber no programa. Tem noticiário também do Atlético, que tá montando o time pra 2018. E lá no América, a apresentação do He-Man, que já chegou cutucando. Cutucando, olha, o ano passado ele falou que ele era reserva e fez mais gol que o Ricardo Oliveira. Não vai ser diferenciar, não. Vai ser ele pedindo daqui a pouquinho. Ele pode ligar à vontade, porque Dom Fredon é quem manda em mim. Já passou.